Seria possível fazer um modelo de educação em que o aluno aprende por ele mesmo, com apenas algumas intervenções do professor? Um ambiente no qual o aprendiz assimila os conteúdos de forma ativa, aprendendo pela experiência e por meio de resolução de problemas? Atualmente, essas e outras proposições do construtivismo estão presentes em larga escala na formação de professores no país. Ao mesmo tempo em que essa proposta educacional encontra muitos defensores, ela também lida diariamente com críticos ferrenhos. Aliás, nesses casos, os defensores muitas vezes respondem que quem critica foi porque não compreendeu bem a ideia. E se você não sabe o que é o tal do construtivismo, fica aí, porque é isso que a gente vai explicar no vídeo de hoje. Será que esse é um método educacional válido ou não? E se você não me conhece, sou Alberto Delisola e nesse canal a gente fala de educação, filosofia, psicologia e muito mais. Existem quatro características principais do construtivismo que podemos usar aqui no vídeo para descrevê-lo. A primeira é a noção de papel ativo do estudante, ou seja, a de que o estudante deve ser incentivado a se engajar diretamente na aprendizagem, o que culmina em uma outra característica, a de que o estudante deve formular e solucionar problemas relacionados ao conhecimento estudado para poder aprender. E isso seria feito por meio da terceira característica, a aprendizagem através da experiência, o que significa que o aprendiz não se limitaria à apresentação teórica do conteúdo. E tudo isso se associa à última característica, a de que a instrução direta tem efeito negativo. Afirmar isso significa dizer que passar conhecimentos prontos, como é feito em sala de aula, mataria a criatividade e também a autonomia dos estudantes. E se você assistiu ao nosso vídeo sobre a pedagogia romântica, deve ter identificado vários pontos em comum. E a partir disso, você consegue imaginar que o construtivismo prega ideias que são difíceis de sustentar. Ao exigir que os alunos elaborem e resolvam problemas com pouco conhecimento sobre o assunto, os educadores estão cobrando um raciocínio muito sofisticado, principalmente quando os alunos conhecem pouco sobre o assunto. O que ocorre é que nem todos os alunos vão conseguir chegar às mesmas soluções. E dessa forma, não conseguirão aprender o que o professor colocou como situação de aprendizado. Alunos que têm menos conhecimento da matéria ou que possuem uma memória de trabalho menos efetiva terão claras dificuldades para aprenderem sozinhos através da experiência. E essa é uma contradição do construtivismo, pois ele prega a integração de todo e qualquer aluno ao espaço educacional. Mas ao radicalizar suas ideias, seus defensores esquecem das diferenças individuais, ou seja, as diferenças de aluno para aluno. E isso resulta na frustração dos alunos, que não conseguem atingir os mesmos resultados que os outros. Mas se olharmos de perto, isso não é um problema para a proposta construtivista, já que ela valoriza o erro no processo de aprendizagem. Ao ponto de algumas correntes mais radicais, como da autora Catherine Fosno, enaltecerem o erro, afirmando que o desequilíbrio facilita o ensino, ou seja, o erro não deveria ser minimizado. É claro, né, que errar é um processo natural durante a aprendizagem, mas o problema é que a persistência do erro sem uma intervenção adequada faz com que o aluno entenda que ele não consegue atingir os objetivos, o que gera frustração e desmotivação. Portanto, a função da instrução é justamente de diminuir os erros. Bons professores iniciam um assunto partindo da base, daquilo que os alunos precisam saber para compreenderem as conclusões mais sofisticadas. Para entender melhor o que eu quero dizer, tente gravar a seguinte lista. Tá aí na tela as siglas. Essa lista que a gente acabou de apresentar não tende a apresentar um significado para as pessoas. Parece ser letras aleatórias, de tal forma que lembrar dela e usá-la futuramente, se for necessário, vai exigir de nós um trabalho muito grande, já que teremos que resgatar uma série de itens aleatórios, possivelmente lembrando das 20 letras, uma por uma. Porém, tente agora gravar essa outra lista. É claro que essa segunda lista é muito mais fácil de gravar, já que apresenta siglas conhecidas. Ou seja, ao invés de termos que lembrar de 20 itens aleatórios, temos que lembrar de apenas 6 itens que têm significado. O que bons professores fazem é isso: fornecem primeiras informações basais para que elas ganhem significados e passe a ser mais fácil manipulá-las futuramente. E por vezes a melhor forma de lembrar dessas informações
é realmente decorando elas diretamente. Outra coisa que vai ser condenada pelo construtivismo. Os defensores dessa linha fornecem duas justificativas para não incentivar a memorização. A primeira é que todo conhecimento está disponível na internet. E a segunda é que a gente deve estimular o aprendizado de resoluções gerais de problemas, e não a memorização de coisas específicas. Mas essas duas noções não têm um bom embasamento teórico. O primeiro motivo é que, como já falamos no episódio sobre pedagogia romântica, algumas atividades são impossíveis de serem realizadas sem a memorização, ou ao menos são muito custosas energeticamente. Um outro motivo é que, mesmo que toda informação esteja presente na internet, não significa que qualquer um vai saber distinguir entre um bom material e um material de baixa qualidade. Por exemplo, vários dos episódios feitos para esse canal são feitos com informações encontradas na internet. Mas não se trata simplesmente de ler tudo o que é encontrado na primeira pesquisa do Google. Na verdade, a gente faz uma seleção de artigos importantes da área em bases científicas confiáveis ou em sites de notícias relevantes. E para que isso seja feito, ao buscar produções sobre um assunto, nós temos que ter muitas informações antes para sabermos os termos corretos, os autores relevantes e para identificarmos estudos de boa qualidade. Tentar adquirir conhecimento na internet sem ter conhecimento prévio é o mesmo que ficar perdido numa biblioteca infinita sem saber em qual seção encontrar o que você precisa. Aliás, é um pouquinho pior, porque é como se essa biblioteca infinita tivesse um monte de livro com informação falsa. O outro motivo dado pelos construtivistas para desestimular a memorização, o de que nós devemos estimular uma habilidade geral de resolução de problemas, também não se sustenta, porque a resolução de problemas de uma área exige perícia naquele assunto. Então não há uma forma de ensinar a lidar com qualquer desafio intelectual que vai aparecer na sua frente. Como que você vai ser criativo no xadrez se você não memorizou várias jogadas? Tem jeito não, né? Aliás, em geral, as pessoas que acham que isso é possível são pessoas que nunca leram nada mesmo. Ou seja, uma boa instrução do professor nos guia para um caminho mais rápido e efetivo, reduzindo os erros e as frustrações. Pedir para o aluno descobrir por si mesmo é pedir para o aluno reinventar a roda. Durante a evolução da nossa espécie, foram selecionados mecanismos cognitivos que facilitassem a passagem de conhecimento entre gerações e entre conhecidos. Não há por que pensarmos que instruir seja negativo para os membros da nossa espécie, já que a nossa cognição está sim preparada para isso. Um dos defensores da noção de que o aprendizado não deve ser diretamente transmitido foi o patrono da educação brasileira, Paulo Freire. Aliás, já fizemos vídeo do Paulo Freire aqui no canal. Para Freire, o papel da educação não era sustentar um currículo conteudista, mas sim estimular a formação da cidadania e do pensamento crítico. Perceba como Freire e muitos defensores do construtivismo colocam essas ideias como opostas, como se não fosse possível que a escola transmitisse conhecimento diretamente e, ao mesmo tempo, estimulasse a formação da cidadania e do pensamento crítico. A verdade é que não temos motivo algum para pensar que são coisas divergentes. Mas aí você pode se perguntar o porquê de as ideias do construtivismo ainda vingarem, sendo que existem tantas questões problemáticas por trás. Um dos principais motivos é que muitos educadores ignoram os achados mais recentes de psicologia e de neurociência. Nos cursos de formação de professores, quando falam de psicologia educacional, são citados autores como Vallon, Piaget, Vygotsky e para por aí, sendo que o mais recente desses autores morreu há mais de 40 anos. Ao ignorar novas evidências, os cursos baseiam suas propostas educacionais mais em pressupostos filosóficos do que em dados empíricos. Ou seja, levam mais em conta uma maneira idealizada da aprendizagem do que mostram as pesquisas mais recentes. Na verdade, já foram apontadas evidências contra o construtivismo desde a década de 50. Mas ou os defensores tentam defender com outros argumentos, ou apresentam a mesma ideia, mas com algum nome diferente. Para pensarmos num dado mais concreto, tem sido observado um crescimento da discrepância no desempenho em matemática dos chineses e dos norte-americanos, como grandes vantagens para o país asiático. É claro que existem muitas explicações para isso acontecer, mas uma das hipóteses fortes é que isso se associa com a difusão das noções construtivistas nos Estados Unidos, que acabam afirmando que memorizar os princípios matemáticos, tabuada, seriam coisas prejudiciais, enquanto na China continuam, sim,
valorizando a memorização. A verdade é que, ao contrário do que construtivistas radicais pensam, participar de uma aula, fazer exercícios, memorizar conteúdos, nada disso é uma atividade passiva. Aliás, a gente viu o que que dá pensamento crítico sem embasamento técnico. Era o pessoal criticando vacina aí durante a pandemia. E você, já conhecia o construtivismo? Quer sugerir algum vídeo pro canal? Deixa seu comentário. E lembre-se, se você quiser receber mais vídeos como esse, tem que se inscrever, tem que ativar as notificações, tem que dar o joinha. Mas se quiser conversar diretamente comigo, aí tem que virar apoiador, né? Clica no link da descrição e a gente se vê lá no grupo secreto do Telegram. Até a próxima.